Presidente Batista Filho, da Associação Rio Grande de Imprensa, o que significa a entrega do Prêmio Ari num dia como hoje? Num dia como hoje, onde nós ouvimos aqui o eco da democracia, é importante que se celebre mais uma edição do prêmio que é o mais antigo no país, que é o reconhecimento ao talento, ao trabalho profissional, à pertinácia, à persistência do profissional de comunicação, que busca no seu cotidiano servir a sociedade com o fato, com a notícia, com a interpretação, com a análise, mas acima de tudo, buscando fazer neste dia o que amanhã também será feito e todos os dias seguintes, que é manter este compromisso com a sociedade. Este ano teve um número recorde de inscritos. É um número crescente, certamente quem estiver aqui no ano que vem estará registrando um número recorde, porque as pessoas sabem que não é a premiação que vale, mas é a consideração ao trabalho desenvolvido durante um ano. E a melhor gratificação para este trabalho é ser conhecido, reconhecido e respeitado. É o que tem todos aqueles que se inscreveram, não só os ganhadores de um certificado, de um troféu, de mais alguma premiação material que vem através do patrocínio. Patrocínio que é importante, do qual não se abre mão, mas que precisa ter também a compreensão da grandeza deste ato, deste prêmio. Os estudantes universitários também vêm ganhando espaço no Prêmio Ari. Vem ganhando porque os universitários são o amanhã da sociedade, daqueles que trabalham, que desenvolvem ações no sentido da melhor convivência. E são também, não poderia ser diferente, o futuro de uma entidade de classe que tem mais de 80 anos, que reúne antigos abnegados, mas que abraça com muito carinho aqueles que chegam para dar-lhe curso nessa história. Ok, esse foi o presidente da Associação Rio Grande de Imprensa, Batista Filho. Milton Simas, presidente do Sindicato de Jornalistas, momento difícil esse. É realmente, né? É um momento de confraternização dos jornalistas a cada ano, a entrega do Prêmio Ari, o prêmio mais cobiçado de jornalismo do nosso estado, mas também um momento aí triste onde ou hoje ou amanhã a nossa Fundação Piratini pode estar sendo extinta, né? Então é um misto de alegria e tristeza, mas se tudo der certo, nós vamos continuar contando com os bons serviços prestados pela Fundação Piratini. Chaparino, o que significa esse prêmio para ti? Ah, para mim é um reconhecimento muito importante, né? Num ano que foi muito difícil, para mim particularmente, né? Um ano que até preso eu fui para função dessa coisa de fazer jornal, um reconhecimento pelo meu trabalho, pelo trabalho da equipe do Já, né? É extremamente importante, principalmente nesse momento. E o que muda para ti? Mais um estímulo e um carimbo, assim, de que tá, o caminho não tá errado, né? Já tá na resistência, conseguimos ganhar 2 prêmios esse ano, foi, né, graças a muito trabalho aí, mostrando também que eu acho que o jornalismo é uma questão de tamanho de empresa, né? A gente com uma equipe bem enxuta, fomos indicados em 3 projetos diferentes, site, uma revista, um jornal impresso, e conseguimos ganhar um primeiro lugar e um segundo lugar. Pra gente é uma alegria enorme esse prêmio, né? É o Mar Bones, mais um prêmio Ari. Mais um prêmio Ari. O único prêmio que eu participo, que eu disputo, é o prêmio Ari, por uma razão muito simples. Todas as vezes que eu participei do prêmio Ari, algumas delas foram decisivas e importantíssimas. A primeira delas, quando eu fiz uma reportagem sobre o general Golbeirinho do Couto e Silva, foi premiado, ganhou o prêmio Ari e me livrou de um processo na justiça, na Lei de Segurança Nacional.
O segundo prêmio que eu ganhei, entre outros, mas um dos que eu ganhei pela segunda vez, me valeu muito num processo que eu tinha, de um questionamento da minha reportagem. Então o prêmio Ari foi que deu a essa reportagem uma certa autoridade, né? Ao premiá-la, o prêmio Ari praticamente desmontou o processo que havia contra essa reportagem. E agora, esse ano, eu ganhei, o Chaparini também ganhou um prêmio Ari, o Matheus Chaparini, nosso repórter, e numa matéria pela qual ele está sendo processado. Então esse prêmio vai ser extremamente importante para a validação, digamos assim, desse trabalho, que foi questionado exatamente porque é um trabalho, um furo de reportagem, né? E mostra uma violência numa atuação da Polícia Militar das manifestações que estão ocorrendo nesse momento. Então o prêmio Ari, para mim, tem esse sabor. Ele sempre é um respaldo, sempre é uma coisa importante. E eu acho que o jornalismo do Rio Grande do Sul deve muito a essa instituição que é a Ari e a esse prêmio. Léo Nunes, da TVE, o que significa esse prêmio Ari nesse dia tão importante? É muito importante porque é a primeira vez que a Ari está oferecendo esse prêmio e a gente tirar primeiro lugar é extremamente significativo, porque essa é uma área que a gente leva muito a sério na comunicação, na divulgação das questões culturais. Ainda mais nesse momento em que a gente está ameaçado de extinção aí por esse projeto que está sendo votado, a gente está marcando com algo mais significativo possível, que é o prêmio mais importante do Rio Grande do Sul, mostrando que a gente faz um trabalho de muita qualidade e que esse projeto tinha que repensar a questão da nossa extinção, que seria um absurdo total. O teu trabalho era o circo? Sim, o meu trabalho era o circo, né? Nós fizemos um documentário sobre o circo Tiani, o circo espetacular Tiani, e passamos 3 dias lá gravando os bastidores e um espetáculo, e montamos um documentário que foi o especial de fim de ano do ano passado. Que provavelmente não teria espaço numa TV comercial. Não, de maneira nenhuma, não teria como rodar uma hora sem intervalo, né, numa televisão comercial. Ou seja, isso é algo que é específico nosso, da nossa televisão, que é algo que a gente faz com muito gosto, com muito prazer, para divulgar a diversão e a cultura que vem ao Rio Grande do Sul. Ok, obrigado, parabéns, Léo, parabéns. Muito obrigado, estou muito honrado com esse prêmio, muito honrado mesmo. Não preparei nada, falar com o coração. Começar dando parabéns a todos os vencedores, a todos os que concorreram. A gente sabe o gosto que é fazer uma reportagem, como é bom quando ela é reconhecida, uma reportagem ou uma charge, enfim. Então, parabéns a todos. Que dia, senhores, para esse prêmio acontecer. Né? Enquanto nós estamos aqui, do outro lado, o futuro da TVE está sendo decidido. Queria dizer a todos, eu ouvi enquanto estava caminhando aqui, eu ouvi aplausos quando eu vim receber a menção honrosa e o segundo lugar. Eu gostaria de pedir que não me aplaudissem. Não me aplaudam. Aplaudam a TVE, aplaudam a FM Cultura, aplaudam a Fundação de Latim. E aplaudam os senhores, chefes de reportagem, coordenadores de jornalismo, diretores de redação que estão aqui, e que não são da Fundação Piratini, aplaudam a TVE nos seus noticiários, nos seus produtos, discutam o valor da TVE, e se não for possível aplaudir, pelo menos lembrem daquilo que a gente aprendeu lá no primeiro semestre de jornalismo, ouçam os dois lados. Nós temos sido citados nos últimos dias, nas últimas semanas aqui, e não foram poucos os veículos que sequer ouviram o nosso lado. Voltem àquela regrinha básica lá do primeiro semestre, nos escutem. Queria pedir também para o representante do Banrisul, divida mais o prêmio, divida mais as verbas publicitárias e invista na TVE. O Banrisul investe por ano 2 folhas de pagamento da TVE.
sobre esse projeto que está do outro lado da praça, só queria dizer, lamentar e dizer que triste, que tosco, que tacanho é o governo que não reconhece o valor da comunicação pública. Que triste. Se a TV for extinta hoje, eu saio com uma pequena alegria, mas o Rio Grande do Sul sai perdendo. Comunicação pública não tem que ser medida por preço. Comunicação pública não tem que ser um número, uma cifra. Comunicação pública é um bem público, tanto quanto são saúde, educação e segurança. Nós não somos, nós não estamos abaixo de saúde, de educação e de segurança. Assim como a comunicação pública não está abaixo da comunicação que é comercial, dos veículos comerciais e dos veículos estatais. Nós somos coexistentes. Não sou eu que estou dizendo isso, é a Constituição brasileira que diz que os três sistemas têm que coexistir. Não existe comunicação comercial se não houver ao lado a comunicação pública. Entendam isso, senhores. Todo o PIB da comunicação gaúcha está aqui agora. Então comecem a pensar que nós temos que coexistir, não nos deem preço, nos deem valor. E queria dizer que esse prêmio, obviamente, não é só meu, é de todos os meus colegas que estão aqui. Convido todos eles a virem para cá agora. Viva a TVS!